A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Ain't shady, baby, I'm hot, like the prodigal son. Bigger, better, leany, meany, money, moe, and flower, you're the chosen one. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. Chegou o Toff, a marca que vai melhorar seu desempenho no beach tênis. Com uma indústria moderna, laboratórios e um centro de pesquisas avançado, desenvolvemos e produzimos soluções inovadoras com nanotecnologia. Utilizando nossos produtos, você melhora sua performance, com menos suor nas mãos e uma pegada mais firme. Suas jogadas terão mais controle e potência. Conheça toda a linha de produtos Toff em nosso site ou no Instagram. Atleta, compre seu Toff através das lojas virtuais. Para revenda de produtos, entre em contato pelo telefone ou WhatsApp na tela. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @SpiderUndergrip. Beach Play, a maior e melhor loja de artigos esportivos para esportes de areia, proporcionando a você maior conforto, segurança, estilo e qualidade. Tudo isso em um só lugar, aqui na Beach Play. Lojas físicas no Uberlândia Shopping e Vila de Altamira. A transmissão da Duo Super Cup, válido pelo Circuito Mineiro, no Play BT, é um patrocínio de Mormai, Tênis Way, Duo Center, Maniacs, Let's Play, Tênis Experience, RJ Beach Tênis, Spider Undergrip, seu shopping importado do Paraguai, Arena 034.
Beach Play, Toff e Benevix. E patrocinam esse evento TNT, Azulim, Brasal e Start. Você sabia que o beach tênis é o esporte que mais cresce no Brasil? Quer ver mais conteúdo de beach tênis? Acessem o Instagram Arena034. Boa noite, amantes, amigos do beach tênis! Vamos para mais uma transmissão. Agora é a semifinal da categoria mista profissional de beach tênis. Anthony Ramos e Flamina Daina já estão com a vaga garantida na grande final. Agora o confronto vai ser entre Antônio Tremura e Joana Cortes contra Theo Irigaray e Nicole Noble. Vista profissional do Super Cup, só os melhores. Vamos chamar para quadra essas feras que foram parte desse grande jogo. E nesse momento, grande Linhares vai fazer o anúncio dos atletas, anunciar os atletas na quadra central. Ilhas Reunião. Eu o chamo de francês voador, recebam com carinho, Theo Irigaray! E sua parceira, ela é da Tchérvia, região de Ravenna, o berço do beach tênis mundial, recebam com carinho, Nicole Mobile! Esse baiano é craque, craque de bola, super fera, um grande professor, conhece tudo do esporte, está por aqui. Recebam Antônio Tremura! E ela é o ícone do esporte brasileiro, como eu já falei, já foi primeira do ranking mundial. Recebam Joana Cortes! É, galera, os atletas devidamente anunciados por Marcos Linhares. Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla. Vamos ver. E a galera torcendo pro Tremura aqui, hein? Tremura, atleta do Praia Clube. Vamos ver, porque Theo Irigaray é um excelente. Um atleta que esmecha muito bem. Nicole Noble também esmecha bem demais. Vamos ver. Bora pro play, que é mais um grande jogo. Jorge Souza, o que esperar dessa partida, meu amigo? Ah, Evandrão, muito equilíbrio, né? Tremura e Joana jogaram demais aqui nas quartas de final. E a Nicole Noble e Irigaray, não precisa nem dizer, dois atletas top 10 aí do mundo, já tá play. Já o primeiro ponto nesse rally incrível, a bola não cai de jeito nenhum, Noble solta o braço, mas coloca pra fora. E temos aí 15-0. Já começando de rally. Muita categoria numa quadra só, vocês pediram os melhores e eles estão aqui. Tremura no serviço, colocou essa bola pra cima, Noble solta o braço agora no smash, vai bem demais, Tremura de backhand, Joana deixa na rede essa bola, 15 iguais. Começou muito bom o jogo, duas belas trocas aí nos dois primeiros pontos, hein, Evandro? Belas trocas. Joana agora força demais essa bola, sai ao fundo. Inteligente o Theo, né? Pegou um saque bem alto ali do Tremura, ele não veio para matar o ponto, mas veio pro corpo ali da Joana, incomodou a nossa brasileira multicampeã, que não conseguiu controlar essa devolução, Evandrão. Olha o Theo ali, agora veio o filme, mas a Joana faz a defesa, mas é alto e bola, sai muito pouco. Jogando aquele feijão com arroz da mista, o Theo indo para cima da mulher, com bastante intensidade, aquele arroz feijão, mas extremamente bem temperado, né, Vandrão? Bem temperado e já começamos o quê? Já começamos aí nesse momento aí. 30-40, hein? 30-40. Levantou pro Theo. Tremura de gancho acelerado, Antônio Tremura. 40 iguais. Ponto decisivo do game de Eduardo Souza. Exatamente, o Tremura mudou a estratégia nos dois últimos saques. Ele veio para um lobby
pra cima da Nicole mais rápido pra não dar tempo do Theo entrar. E deu resultado até aqui, 40 iguais, novamente. Solta o braço, Nicole Noble. Tremura, coloca essa bola ao fundo. Joana põe pra fora essa bola. Serviço quebrado, faz 1-0. Theo Irigaray e Nicole Noble. Uma pena, realmente. Boa preparação de ponto do Tremura. Sobrou onde ela gosta ali a canhotinha, Joana Cortez. Mas deixou pra fora. Uma pena aí, a dupla brasileira teve a chance depois de buscar bem o game. Mas agora o Theo Irigaray e a Nicole Noble vão sacar na vantagem. Provavelmente a Nicole vem pro saque aqui, Evandrão. É, provavelmente ela que vem sacar. Vamos Noble ver. E Irigaray lideram por 1-0. Primeiro set, semifinal. Pista profissional. Conversa bastante aí a Noble com o Theo Irigaray. O casal 20 da partida, Eduardo. O amor está no ar. Lucas Mourani falando que se esse evento é aberto ao público ou restrito para associados. Não, ele é aberto sim ao público. Os atletas aqui têm acesso aqui às quadras. Vamos ver esse ponto aí já. É isso, Nicole Noble. Firme no golpe. Que ponto, isso é beat tênis. Complementando, os associados têm acesso aqui ao complexo, assim como os atletas. E também convidados mediante pagamento aí de um day pass para usar aqui as estruturas do Praia Clube. E aqui na quadra central aí tem diferentes preços, né? Arquibancada, camarotes, mas é um evento aberto sim. É, ficou curto ali o golpe da Joana, do Theo, e a Joana, meu amigo, colocou na cruzada a canhotinha, foi para cima. Velocidade de braço da Joana, né? Muito 15 rápida ali. Saque lobby. Outbola. 15-30. É, coloca na paralela essa bola. Atleta Nicole Noble, firme no smash. Que amanhã vai estar em quadra na categoria feminina profissional de beach tênis aí, a grande atleta Nicole Noble. Você está jogando ao lado de quem, Eduardo? Ao lado da sua parceira, que não é habitual, né? Eu ia falar parceira habitual, eu confundi, que eu ia falar a Dayna, mas não. A Dayna aqui vai estar jogando com a Joana e a Noble ia jogar com a Rafa Miller desse torneio. Ela vai jogar com a Raquel, correto? Ela vai jogar agora com a Raquel e ótimo, por boa. Conta do problema aí que a Paty Dias acabou tendo e a Rafa acompanhou aí, estão na Europa. Agora essa bola do Theo sai ao fundo. 40 iguais novamente, hein? Segundo 40 iguais aí. Segundo game da partida e segundo 40 iguais é fogo no parquinho. Irigaray no serviço. Conversa bastante, vamos ver qual vai ser a estratégia agora da dupla. Saque lá nas alturas. Tremura. Vai pro smash, fica na rede essa bola. E é 2-0 para Irigaray e Noble. Irigaray e Noble lidando por 2-0, primeiro set. É Noble, sorri para o seu parceiro. Pista profissional, só os melhores em quadra. Boa devolução da Noble. Tremura, lobby. Contra lobby, Tremura, gancho. Acelerado para cima de Theo Irigaray. 15-0. Bate na fita essa bola. É, agora o Tremura firme. Pra cima da Noble. 30-0. Os dois 40 iguais aí foram vencidos por Noble e Irigaray. Mas o Tremura e a Joana não desanimaram. Estão jogando um bom game até aqui. Abrindo 30-0 no saque da Joana Cortez. Isso aí. É, agora essa bola do Tremura acabou ficando na rede. Começando um pouquinho mais firme na partida aí. Noble e Theo Irigaray, né, Eduardo? Pouca coisa, mas um pouquinho mais firme, né? É, foram decisivos aí nos dois 40 iguais. Muito equilíbrio por enquanto. Se a gente for somar até agora, eles fizeram um ponto a mais, Evandrão. Um ponto a mais no primeiro game, um ponto a mais, ó. Nesse momento,
temos empate em número de pontos. Então é o beach tênis, né? 2-0. E o número de pontos das duplas rigorosamente igual até aqui. 9 pontos para cada. Lobby no Tel. Joana defendeu bem demais. Tremura trouxe a curta para cima da Noble. Bate na fita, Quinto Elemento, a bola sai. E é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time. Game, Tremura, Cortez. Elegarai, Nobre. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do Beach Tennis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. É, agora essa bola caiu boa, hein? A Joana acompanhou aqui até o limite, mas ó, o lobby foi. Bola boa. É, o lobby foi alto, caiu quase 90 graus ali, né, Vandrão? 30-0. Vibrou muito a Nobre com esse ponto, hein? Ela é uma jogadora muito intensa. Muito intensa. Muito competitiva, Vandrão. Lobby na cruzada, foi na Joana. Belo smash. Tremura tentou salvar, aí ficou fácil. Pro Théo Irigaray, teve a quadra inteira para escolher o golpe. O Theo é competitivo também, mas ele é mais tranquilão, mais na dele. A Daina mais... A Daina, a Noble, são jogadoras dessas que não gostam de perder nem para o ímpar. Não. Agora acabou sacando para fora. E temos aí... no placar... 30-15, né? 40-15 nesse momento, belo 1-2 combination. 1-2 combination, 40-15. Temos 1-2 combination na missa também. Tem também. Sacou bem, depois o Garay veio flutuando e colocou pra baixo. Que dia legal de missa, hein, Evandrão? Muito, muito bacana essa experiência aqui que a gente tá tendo o privilégio de assistir, né? Realmente muito, muito bacana. Bom, serviço fechado ali, 3-1. Erramos na contagem aqui. Um 3, na verdade. E 15-0. É, realmente fiquei na dúvida aí. Mas, pela contagem dos atletas, que é a que vale. Olha que bola. É, a canhotinha. Canhotinha, Joana Cortez fazendo estrago. Bela bola, hein? Curtinha na cruzada de backhand. Levantou, colocou essa bola pra cima. Tremura, vem smash, bom smash, Tremura. Novamente na curta, a bola ficou na rede. Fica na rede, essa bola da Nicole Noble. E é 40-0. Antônio Tremura no serviço. Grande Tremurinha. Defesa do Tremura e out bola. 40-15. Liga Fly, o francês voador. Francês voador. Olha que rapidez. Vem pra cima. Tremura ainda defendeu, mas saiu ao fundo. Saque lobby nas alturas, ficou curto o lobby. É, aí colocou pra baixo. Foi gentil com a Joana agora, o Grigaray foi pra cima do Tremura. Ficou muito curto o lobby, ó. Podia ter feito o que quisesse. 40-30. Subindo o game aí.
Nicole Noble, então ele Garay, mas agora deixou na rede essa bola e é Play BT, seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Melhore seu desempenho no Beach Tênis com Toff, com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda! Você sabia que o Beach Tênis é o esporte que mais cresce no Brasil? Quer saber mais conteúdo de Beach Tênis? Acessem o Instagram Arena034. Já pensou em encontrar tudo o que você precisa para o seu esporte ser ainda mais prazeroso? Só aqui na Beach Play. Bora lá, Théo Irigaray no serviço, sacando. Já falou, Minadai estava na tela aí. Théo Irigaray sacando em 30, em 3, 2, 15, 0. No primeiro set. Está já aguardando a grande final aí que vai ser disputada depois dessa partida, Vandrão. Vai ser na sequência, Eduardo? Um tempo de descanso para os atletas que estão terminando essa semifinal e depois o Clay. Decisão ali entre a Joana e o Antônio Tremura. E então é 30-0-3-2. É realmente uma falha de comunicação no momento importante. Abre 30-0 ali. Tem mais lobby, agora se comunicaram direito. Lobby, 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 lobby. Outbola. Se lamenta ali o Théo Irigaray. Foi aniversariante ontem, Eduardo. Exatamente. Homenagem ao vivo pro Théo Irigaray. Teve festa no almoço. Teve. É um carnaval. Exatamente. Que é festa, beach tennis, é alegria. Evandro, ele falou que vai comemorar o aniversário dele até domingo que vem. Olha que beleza. Só festa. Tremura lá, bomba de Antônio Tremura. É, esse saque, só o lobby pra cima do Irigaray não tá funcionando, devem mudar a estratégia agora, o Tremura tá muito firme. Vamos ver, 30 iguais. Saque muito pra cima do Tremura, a Noble defendeu bem. Noble na curta, fica na rede e temos aí chance de quebra e podendo Antônio Tremura e Joana Cortez deixar tudo igual no placar em 3-3. Vamos ver em alguns instantes. Ele tentou surpreender, foi para cima do Tremura ali de novo no lobby, mas agora fez a inversão, Evandrão. Jogou esse lobby para cima, colocou esse lobby para cima da Joana Cortez, essa bola bate no bico da raquete da canhota e temos a igualdade no placar e é 7 point. 40 iguais, ponto decisivo do game, 7 point. Fogo no parquinho, tudo em um ponto, Evandro. Tudo em apenas um ponto nesse momento. E acho que vem mais um saque reto aí, hein? Vamos ver. Que saque top spin. Não, colocou pra cima. Tremura. Noble defendeu. Noble vem smash e põe pra fora. Põe pra fora essa bola. E nesse momento tá tudo game, igual por aqui. 3 tudo a 3. Igual. Vamos a 3 5. A 3. Vamos super a 5, 5 games. É pecado. 4-4. Se acontecer, são os melhores do mundo em quadra. Teremos tiebreak, Evandrão. Bela. Tremura. O Tremura jogou muito bem aí no saque lobby do Irigaray. Teve firmeza aí. O garoto de Porto Seguro que está radicado aqui em Uberlândia. Théo Irigaray levantou essa bola, Tremura, vem smash muito bom ali, rodadinho. Théo Irigaray, Tremura salvou do jeito que deu e out bola. Colocou pra fora essa bola. Mais um belo ponto, hein? Belo ponto aí entre os atletas ali. Uma boa disputa. Para quem nos assiste aqui, sigam o Play BT no Instagram. É muito importante para o crescimento do canal, crescimento do esporte, para que a gente possa cada vez mais levar esse esporte a mais pessoas. Também no nosso YouTube, se inscreva no nosso canal, ative o sininho e fique por dentro de tudo que acontece no mundo do beach tennis. Os melhores torneios de beach tennis do Brasil e do mundo estão aqui na telinha do Play BT. Nossa, Nicole Noble correu demais agora, acompanhou a bola, resolveu bater no finalzinho. Olha só, e ainda assim teve qualidade, Evandro. Que reflexo, sorriu ali pra linha. Muito simpática a Nicole Noble, hein, Evandrão? Atleta realmente sempre com um sorriso no rosto. Sempre, sempre. Tremura, pôs pra baixo.
a bola. Excelente. Aí olha que belo trabalho da Joana, ó. Buscou o backhand de Yuri Garay, falou aqui não, não vem buscar o meio não, toma no back. Bom saque da Joana. Theo Irigaray, Nicole, Theo Irigaray, põe pra baixo. Um smash colocado ali pra cima da Joana Cortez. 15-40, chance de quebra nesse momento. Só para relembrar todos que nos acompanham, Theo Irigaray é o francês, Nicole Noble, a italiana, Tremura e Joana, os brasileiros. 30-40. Buscando o game dos brasileiros nesse momento. Lobby, Nicole vai para o smash bom na paralela. Lobby para cima da Joana e consegue, e conseguem a quebra. E é play BT. Seu canal do Beach Tennis. Garay, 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 Nobre lidera por 4-3. Primeiro set, só os melhores em quadra. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @SpiderUndergrip. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Olha que belo ponto já começando com tudo. Esse game, lobby, Joana de smash, defesa da Nicole, boa bola, em cima da linha, senhoras e senhores. Só faltou fazer chover a Nicole Noble nesse ponto. Olha como joga essa italiana. Quatro, três. Tremura, altibola. Só acompanhou. 15 iguais. A câmera de baixo realmente fica muito bonito, pegando todo o complexo aqui da quadra central. Um show essa imagem. Lindas imagens. Tem uma estrutura, Eduardo. Tem uma estrutura. LBT. Padrão de qualidade. Isso aí, coisa linda. Levantou, Tremura. Belo smash, ficou curta a bola da Nicole. Antônio Tremura, o nome dele. Foi lá na cobertura 15, e voltou para baixo. Será que teremos tie-break nesse primeiro set, Evandrão? Ah, cheirinho, hein? Olha o cheirinho aí passando. Joana no gancho, curta da Joana. Lobe pra cima da Joana. Abriu o quadro agora, Tremura chegou rápido, ligeiro. Gancho acelerado. Pra cima de Theo Irigaray. Tremurinha jogou muito agora, hein, ó. Tá jogando, ó, que ele é rápido. Pegou, vai e acelerou, volta, agora. Vai e volta, ó. Firme nos golpes, então, Tremura. Ele gosta de um jogo longo, um jogo atrás da rodada, o Tremurinha, né? Gosta. O maior inimigo do Glauco, da Laura, é Antônio Tremura nessa quadra central. A arbitragem. É, e tá firme, garoto. E vamos para o tie-break do primeiro set. Tudo igual, é jogo bom, jogo pegado, são os melhores em quadra. Lembrando que o tie-break do primeiro set é disputado em até 7 pontos, Evandrão. E o super tie-break só é jogado em caso de empate aí, num set para cada lado. Vem Tremura no saque. Bate na fita, Tremura defendeu. É, a Joana foi para cima do Theo Irigaray. 1-0 dos brasileiros nesse começo de tie-break até 7 pontos.
Lembrando vocês que na grande final aí da dupla mista vai ter sorteio da TOF, nosso patrocinador aí, vai sortear um lindo kit pra vocês aí. Fiquem ligados, já comecem a seguir a TOF no Instagram, a TOF Oficial, que vai ter sorteio. Olha que troca inteligente do Tremuri e da Joana. Realmente esse lobby do Theo Irigaray não tá surtindo efeito. O Tremura tá vindo confiante demais. Eu acho que realmente a opção pelo saque reto seria melhor, Evandro. Agora ele vem nele. Tremura ali foi com muita sede ao pote, acabou colocando pra fora essa bola. Tá com muita dificuldade o Theo, porque não deu certo de novo. Olha como a Joana leu o saque reto. Atacou, sobrou pro Tremura, perdeu o pênalti sem goleiro ali, mas estão dominando bastante o ponto aí no saque do Theo Irigaray, dupla brasileira. Tiveram a chance de abrir 3-0, mas ainda lideram. 2-1. 2-1. Agora acelerou novamente o Tremura, agora acelerou na confiança. Importante, como... né, Edu? Ele acabou de cometer um erro nesse estilo de bola, mas manteve o mesmo estilo, persistiu e agora executou uma bola um bom gol. Mais difícil. Estava abaixo da linha da rede, mandou muito bem nesse pinto ali o Antônio Tremura. Isso aí, que é isso, Antônio Tremura! Alô, Porto Seguro! O menino tem habilidade, a juventude, que saúde nesse Tremura, golpe! E habilidade, Antônio Tremura! E que personalidade, né, Evandro? Tá jogando contra dois atletas top 10, jogando ao lado de uma super campeã aí, que é a Joana Cortez. Tudo para que complicar, para sentir a pressão, e de jeito nenhum, tá jogando muito. Já conquistou uma vitória maiúscula aí na rodada de quarto de final. E agora vai vencendo aí por 4-1 nesse tie-break, tentando garantir aí o primeiro set. Parabéns, Antônio Tremura. Tá jogando muita bola, meu garoto. Tá jogando fino do beach tennis. Lobby. Nicole chegou pra curta. Tremura curta no meio. Tremura vem buscar essa bola aqui, faz a cobertura precisando da Joana. Vem antecipar. Joana de backhand. Puxou pra... Olha o Theo Irigaray. Que bola do Theo Irigaray. A Joana ali ficou um pouco alta, né? Essa bola flutuou um pouco. E na verdade, quando eles fazem a troca, é uma das únicas desvantagens do canhoto. E o canhoto ficou, eles ficaram completamente tortos. A Joana achou uma bola de backhand mágica ali. Sim, sim, sim. Mas na sequência não deu, né, Evandrão? Sim, sim. Bem analisado, Eduardo, bem analisado. Realmente, abriu ali o meio quando fez a troca pela questão da Joana ser canhota. Agora não perdoa no smash, agora não, Joana, agora não. 5-2. 5-2 no tie-break do primeiro set. Dois pontos do set, Tremura e Joana Cortez, dois pontos. Tremura deve vir para aquele lobby bem para um aqui para tirar o Theo. É inteligente, Tremura. Como joga bem dupla mista. Além de jogar muito bem, né? Tem muita tática, conhece muito do jogo. Escolhas certas aí, 6-2. Set point. Set point pra Tremura. E a Joana agora colocou pra fora essa bola. Salva o primeiro set point. Nicole Noble e Theo Irigaray. Salva o primeiro set point, mas ainda na vantagem os brasileiros Tremura e Joana Cortez, hein? Agora vem o saque do Theo, a gente comentava que está com bastante dificuldade no saque, seja o lobby, seja o saque reto, dupla brasileira fazendo uma boa leitura, vamos ver qual a opção do atleta francês aí nesse momento. Isso aí. Olha, Eduardo, eu vou te falar também, viu? Se os brasileiros conseguirem a confirmação aí desse set, que superação, hein? Jogaram atrás o tempo todo no placar, foram pra cima e vai ser um game, um set de muita superação deles, hein? Exatamente, Evandro. Altibola. Salva o segundo set point. Salva o segundo set point. Irigaray e Nicole. Saque lobby. Tremura. Nicole vem de smash, defesa do Tremura. Nicole coloca pra cima. Joana Cortez, Theo Irigaray. Nicole Noble, solta o braço. La bomba da italiana. Belo ponto, belo ponto. Quando mais precisavam, foram e conseguiram dois pontos importantes.
E é o terceiro set point que salva, hein, Eduardo? Exatamente. Terceiro agora, set point. Agora acabou a gordura. 6-5, jogando no saque. Levantou. Nicole Noble. Tremora trouxe pra curta. Joana Cortez vem de gancho na cruzada. Gancho vencedor. E confirma o set, Eduardo Souza. Que bola da Joana Cortez. Joga muito, Joana Cortez. E joga muito nos pontos decisivos. Acabou a gordura? Então vamos resolver. E é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Melhore seu desempenho no beach tênis com Toff. Com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda! Você sabia que o beach tênis é o esporte que mais cresce no Brasil? Quer saber mais conteúdo de beach tênis? Acessem o Instagram Arena034. Já pensou em encontrar tudo o que você precisa para o seu esporte ser ainda mais prazeroso? Só aqui na Beach Play. É, damos início aqui ao segundo set. Brasileiros levaram a melhor no primeiro set, ganharam no tie-break e agora segue o jogo, segue o segundo set. Antônio Tremura defende o Nicole Noble, defende Théo Irigaray. Antônio Tremura! Ele é gigante na quadra central, Antônio Tremura. Que bola, que espetáculo! O melhor do beach tênis mundial na categoria mista está aqui em Uberlândia, do Super Cup. E ponto, Evandro Alpino, vocês estão sabendo da última? Ainda não. Será? Não sei. As notícias chegam rápido, né? Não, acho que não. Né, Jana? Roberto Júnior está na final da 40 mais. Ah, isso eu estava sabendo. Ah, então tá bom. É, o dono da Duo, é aí, super sócio aí do circuito, falou que ia chegar na final e chegou mesmo, meu padrão. Chegou, hein? Chegou, hein? Noble no saque. Théo Irigaray, Théo Irigaray. Théo Irigaray fechando a rede, botando para baixo. Para saltar na frente do primeiro game do segundo set. Nicole no saque. Théo Irigaray dá uma curta vencedora pra cima de Joana Cortez. Olha, foi um primeiro set disputadíssimo, Evandro. Você foi muito feliz quando você comentou que um set de superação da dupla brasileira, porque jogaram o tempo inteirinho atrás.
E realmente, na hora do vamos ver, cresceram, fecharam a porta, jogaram um belíssimo tie-break. E o jogo continua nessa mesma toada. Todo game bastante disputado, todo game brigado, um jogo de xadrez ali, de estratégia, de onde vai colocar o saque, onde vai colocar a primeira bola. Um jogo muito interessante aqui na quadra central. E olha que bola do Irigaray. Muito interessante. E abre 1-0 nesse primeiro. Muito interessante. Nobre Irigaray lidando por 1-0 o segundo set. Primeiro set foi para Temura e Cortez. É super jogo. Lembrando que quem já está aguardando, Evandrão, é a Flaminia Daina e o Anthony Ramos. Já estão com a vaga na final garantida. E aguardando aí os vencedores desse jogo. Só aguardando, Eduardo, só aguardando. De camarote. Camarote. E ontem aqui nessa quadra central, Eduardo Souza, Antônio Tremuri e Théo Irigaray jogaram 3 tiebreaks, Evandro Rufino. Teve tiebreak do primeiro, tiebreak do segundo e o super tiebreak. Será que teremos um repeteco entre Tremura e Irigaray? Será? Será? Alô, Flaminia Daina, só de camarote, só de camarote. Uma coisa é certa, uma das parceiras da Flam estão na final. Sem dúvida. Quem será que ela prefere no fundinho, fundinho, jogar essa... Ela ficou em cima do muro, Eduardo Souza. Não falou. Mas você não percebeu no olhar dela, você com seu olhar jornalístico? Porque sempre tem uma preferência, Jana. Ah, fala no parquinho. Jogando no serviço 15:30. Lembrando a vocês que, né, na final vai ter sorteio da TOF oficial aqui, um belo de um kit para vocês. Fiquem ligados aí, comecem a seguir TOF oficial, comecem a seguir Circuito Mineiro e o Play BT para você participar do sorteio na final da mista profissional. E a Nicole e Irigaray vieram com aquela marchinha diferente, hein? Aceleraram, não vão entregar esse segundo set para a dupla brasileira de jeito nenhum. Agora ajuda aqui do quinto elemento. Mas querem abrir aí 2-0 ainda breakpoint. 30-40. Lembrando que teremos um intervalo entre esse jogo e a grande final para dar um tempinho de descanso aí para os atletas. Provavelmente uns 15 minutinhos aí a gente já faz a final na sequência. É isso aí. Essa bola da Joana fica na rede. Serviço quebrado da Joana Cortez. E Théo Irigaray e Nicole Noble fazem 2-0 nesse momento, no segundo set. Saque lobby nas alturas. Boa bola de Antônio Tremura. Eu vou te falar, o Tremura tá jogando muito, hein? Rapaz do céu, cara, a bola que tá fazendo Antônio Tremura, hein? E que visão do Tremura, porque ele deve ter visto o Théo Irigaray se aproximar da rede aí, tirou totalmente a bola de cima do francês. Colocou bem demais na cruzada. Joana usando a sua canhotinha com muita categoria. Tremura de gancho acelerado. Joana salvou Nicole Noble. Que ponto, que ponto. Sensacional. Pede desculpa, Nicole, ali. Que a bola ficou meio mastigada na raquete dela, né? Exatamente. 15 iguais. Altibola. Muito pouco, hein? Muito pouco. Ele colocou um top spin ali. Deu a impressão que ia sair mais. A bola saiu um pouco demais. Valeu a torcida ali até o final do Tremura. Assoprou com a mente essa bola, Evandro. Isso aí, 15-30. Tremura passou baixinha essa bola. Chamou pra curta. Joana chegou, mas essa bola... da Nicole, não passa. 15-40, chance de quebra. Apesar de terem feito alguns pontos importantes no tiebreak, o saque do Théo realmente está tendo bastante dificuldade aí para confirmar a dupla da italiana e do francês. E aí, tá feito. Tá feita a quebra. E é Play BT? Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip.
mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @spider_grip. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Colocando para vocês na tela aí o GC do nosso patrocinador, a Mormai. É só você apontar a câmera do seu celular e você vai direto no site da Mormai, onde vocês vão encontrar os melhores produtos do Beach Tênis, é na marca Mormai, nosso patrocinador master. Ei, outro patrocinador chegou na área, hein? Outro patrocinador, a Toff está ligada no Play BT, Evandro. Boa, boa. A Toff também já está aí na telinha para vocês aí. A Toff é top, o QR Code está na tela. Também é só você apontar a câmera do celular e vocês vão direto para o site da Toff, onde vocês vão ter os melhores produtos e melhorar a sua performance no Beach Tênis, porque a Toff é top, é muita tecnologia. Muito bacana, realmente, o Toffinho tá fazendo sucesso demais aqui, já fez na nossa última etapa lá em Vinhedo. Muito bacana essa parceria da Toff nas etapas do circuito e, é claro, no Play BT. E mais uma da série, responde aí, Du. É, o Gustavo tá querendo saber se os homens não sacam porrada nas meninas, se é por cavalheirismo ou por regra. É regra, o saque tem que ser por baixo na dupla mista. Exatamente, tem que ser por baixo, também apareceu ali o GC da Benevix, a sua administradora de benefícios. Sigam no Instagram, @Benevix_, e PlayBT e Benevix é uma parceria, que saúde! A questão que está abaixo do ombro, Vandrão, claro que você pode dar um grande top spin, por exemplo, como o Baran faz, né, sacar forçado, mas sempre por baixo. Mas a regra deve ter vindo do cavalheirismo. Provavelmente... mas como tudo tem que ser escrito, né, Jana? Exatamente. Então tá respondido, Gustavo. Valeu por acompanhar o Play BT. Seja muito bem-vindo aí nas transmissões. Mas também essa regra é só no saque, que ele pôs, meu amigo. Tudo é válido. Pode soltar smash. E solta smash. Pra cima da mulherada aí, vale tudo. Até porque a mulherada tá acostumada com o jogo de volume. Defendem bem demais. E é 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, vamos ver quem leva melhor. Deixa na rede esse smash o francês voador. Game, e Tremura, Cortez, Joana Cortez. Igual no segundo set, 2 a 2. Joana Cortez e Antônio Tremura deixa tudo igual no placar. Somos em 2-2. E aquela vantagem de 2-0, desculpa, Du. Não, já isso aí, foi, Jana. Já foi, Du. Não, eu ia falar exatamente isso, que esse ponto pode ter sido decisivo, porque a diferença entre um 3-1 e 2-2 é muito grande. A dupla brasileira volta aí nesse segundo set. Querem demais a vaga nessa grande final. Querem demais. Bati no bico da raquete da Joana. E é 15-0. Pessoal de Campo Verde, Mato Grosso, estão ligados. E o Thales Ferreira estão perguntando se vamos transmitir a Janaroca amanhã. Não tem necessidade, feminina. Não é mesmo? Não vamos transmitir a Janaroca amanhã, infelizmente, mas estaremos na torcida por ela. Mas vão transmitir as entrevistas da Janaroca, isso eu garanto. E olha aí o que o Tremura garantiu nesse ponto, Evandro. Bem demais, Tremura. 15 iguais. Vamos lá. Nicole Nobre, saca, ace nesse momento. Nicole Nobre coloca essa bola em cima da linha. Errou o toss de primeira lá, aí deu aquela ajustada, né, Evandro? E foi que foi, o saque sacou bem demais e é 30-15.
Agora sacou na rede, 30 iguais. Enroscado, ponto a ponto. Já temos aí 42 minutos de partida. Nicole sacou por cima do Tremura. Boa devolução do Tremura, mas é out bola. Boa devolução, mas é out bola. A Nicole chegou ali no limite quando ela percebeu que a bola ia sair, ó. Olha o replay, ó. Ela tira a raquete. É, e se lamenta muito aí o Tremura pela devolução errada, porque era um momento importante aí de 30 iguais. Vamos ver agora, Evandro. Vamos ver. Ficou na rede essa bola do Tremura. E a Nicole vibra demais. Você segurou um ataque excelente ali do Tremura, né, Janinha? Exatamente. Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Player Nicole Nobre joga muito. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. É, voltando pro play, nesse momento na vantagem aí, Nicole Nobre e Théo Irigaray por 3-2, também a imagem na tela para você aí, ó. Anuncio do Play, quem quiser participar das grandes transmissões, ser um parceiro do canal Play BT, ser um parceiro do Beach Tênis e tá por dentro dos melhores torneios do mundo, é só entrar em contato com o telefone 19-99950-9713 que passamos todas as informações para vocês dessa grande parceria com o Play BT e a Joana no serviço, sacando em 0-15. Tremura acelerou de gancho, boa bola do Tremura ali de backhand. É, a Nicole acabou entrando na bola do Théo Irigaray ali e acabou deixando na rede. Mas olha esse smash da Joana, cotou demais. Trouxe para a zona de conflito. Lento, mas com muito veneno. Rodando muito e numa colocação é ali. É bitene, papai. Saque é venenoso? Tá no veneno. Saque veneno. Do veneno. Alô, Rafael Paes. Um beijo para você. Out bola. Saiu essa bola da Nicole. 30, 15, 2, 3. Será que vamos ter um tiebreak do segundo set também, Eduardo Souza? Vamos ver. Out bola. 30 iguais. Lembrando que 3-3 vai a 5. 4-4 que temos o tiebreak. Dois pontos aí. E se o Theo e a Nicole vencer, vamos para o Super Tie. Até 10 pontos. Exatamente, exatamente. Mas o Tremura e a Joana não querem deixar isso acontecer de jeito nenhum. Estão buscando aí o empate. Game point. Querem encerrar aí nesse set ainda, Evandrão. Ponto importante demais vindo. Muito. Lobby, lobby, lobby. Essa bola saiu. E a Joana confirma seu serviço, tudo igual por aqui, 3-3. É o jogo atrás da rodada, também na mista temos essa categoria atrás da rodada, Eduardo Souza. Temos. E esse é o atraso. E sempre o Tremura, hein? E esse é o atraso da rodada no pior lugar possível, porque eles precisam descansar pré-final, né? Exatamente. É. Lobby, lobby no Theo. Sobrou pro Tremura, vem smash, bola, bola, bela bola, saltou e cravou Antônio Tremura. A gente brinca aqui, né, mas é, podem ficar jogando até amanhã, é uma delícia ver um jogo com essa intensidade, ninguém largando o osso, querendo brigar por cada ponto, é assim que tem que ser o beach tênis. Que jogão, parabéns. Olha a bola do Tremura. Que é isso, Tremurinha, mas depois infelizmente a Joana acabou deixando essa bola na rede, mas vale, ó, ó. E o Theo teve a leitura perfeita, né? Se antecipou ali, porque a bola do Tremura ficou muito boa, realmente. 15 iguais. Bate na fita, quinto elemento. É, dessa vez a fita. A bola bate na fita também da Nicole Nobre. Não passa, não passa, não. 15, 30. Lembrar que o jogo atrás da rodada foi do Irigaray e do Tremura, né? A segunda batalha que eles estão tendo aqui. Batalha épica, batalha épica. Segunda batalha épica nessa quadra central. Os gladiadores. Pouco.
dois tie-breaks, três tie-breaks, né? Um super. E dois tie-breaks normais ontem na categoria simples. Nada, e nada impede que seja isso de novo, porque já foi o primeiro, estamos em 3-3. Exatamente. 15-40, chance de quebra. Já colocou essa bola nas alturas. Contra-lobby. Então ele garabem, smash. Smash rodado. Com muita qualidade para cima da Joana Cortez. 30-40. Quanta qualidade aí do francês voador. Realmente jogou demais. Valeu, Valdemir Quintiliano. Tamo junto. Um abraço para você e toda a galera aí do Beach Tênis de Presidente Prudente, interior de São Paulo. Joana smash. Bela bola de Joana Cortez. Bela sequência de dois games aí para a dupla brasileira. Boa bola. E vai sacar para o jogo no, quando a gente voltar, Evandrão. Isso aí, Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Sempre animando a galera, sempre adiantando. Melhore seu desempenho no beach tênis com Toff. Com o gel secativo Toff Dry, que repele a água e o suor, garantindo mãos secas por horas. E Toff Grip, um produto exclusivo, que cria uma camada emborrachada nas suas mãos, melhorando sua pegada. Conheça e se surpreenda! Você sabia que o beach tênis é o esporte que mais cresce no Brasil? Quer saber mais conteúdo de beach tênis? Acessem o Instagram Arena034. Já pensou em encontrar tudo o que você precisa para o seu esporte ser ainda mais prazeroso? Só aqui na Beach Play. Antônio Tremura sacando para o jogo nesse momento, sacando em 4-3 do segundo set. Eles que venceram o primeiro set no tie-break e agora estão na vantagem em 4-3. Vamos ver. É, realmente, Antônio Tremura e Joana Cortez estão jogando o fino do beach tênis. Olha, Joana, que devolução ali agora. Joana vem de gancho. Tremura tenta essa bola, mas ficou longe, deixa na rede, eles iguais. A Joana se lamenta ali porque ela tava na bola, o Tremura veio cobrir sem necessidade. Olha como a Nicole foi esperta. Foi ali para cima do Tremurinha, 15 iguais. Defesa da Joana, mas foi boa. Foi boa a bola, não foi? Foi boa a bola da Joana. Eu não replay aí, fiquei na dúvida. Foi boa, Evandrão? Acho que foi boa, viu, Du? Foi boa sim. Então é 30-15 e a dois pontos aí da vaga na final. Colocou pra cima essa bola. Bela bola da Nicole Noble. Que smash da italiana na paralela. Olha isso, Evandro. Olha a confiança. Muito difícil um smash desse nesse momento do jogo. O Tremura vem pro saque bem alto agora. A Joana tentou tirar essa bola do Theo. Acabou saindo lateral. É 30-40, a chance de quebra. Cheirinho de tie-break. Cheirinho passando por aqui. É o quinto set jogado entre o Tremura e o Theo. E possivelmente o quinto que vai pro tie-break. A conferir. E que defesa da Joana, mas depois o Theo dá um toque. Serviço quebrado de Antônio Tremura. Tudo igual por aqui. 4-4. E vamos pro tie-break do segundo set. Até 7 pontos. Inacreditável. E comentávamos já, né, Jana? Já era previsto, por aí. Né? Já era previsto. Olha, realmente, o Tremura e o Theo fizeram uma batalha aqui na Simples ontem. E vamos para o tie-break. Dois tie-breaks e depois um super tie-break. Excelente. E se a Noble e o Irigaray vencerem aqui, teremos outro super. Seria incrível, hein? Um jogo desse decidido no super. Mas o Tremura e a Joana não querem isso de jeito nenhum. Vamos resumir para a galera, Evandrão? Bora lá. Se Tremura e Joana vencerem essa corrida até 7 pontos no tie-break normal, vaga na final para os brasileiros. Se der Irigaray e Nicole Noble, a gente vai ter uma nova corrida, dessa vez até 10 pontos no super tie-break para decidir a vaga na final, e aí o primeiro a chegar a 10 pontos leva. É isso aí, pessoal perguntando qual é a cidade do evento. O evento está sendo em Uberlândia, no Praia Clube. É a primeira etapa do circuito mineiro, a Dum Super Cup. Tremura solta um lobby, nota 10!
10 para cima da italiana nesse momento. Antônio Tremura. 2-0 para a dupla brasileira. É, Irigaray subiu. Tremura não consegue a defesa. Preparação do ponto muito boa da Nicole ali na curta, né? Muito boa. E nesse momento, Irigaray vai sacar 1-2. Joana ali, indecisão do Theo Irigaray. Indecisão, desculpa, da Joana. Com o Antônio Tremura ali, tá batendo no bico da queda, Joana, ó. É, já por algumas vezes essa indecisão atrapalhou aí a dupla brasileira. Terceiro ponto aí, pelo menos que eu me lembro. Tiebreak empatado. Boa bola em cima da linha. A devolução de Nicole Nobili. E nesse momento, Nobili e Irigaray estão liderando o tiebreak por 3-2. O fator físico aí pode pesar nessa final. As duas, as duplas aí não vão estar com... Vieram de jogo bem mais tranquilo, a Flame e o Antony, né, quando estão descansando faz bastante tempo já. Então, realmente, o vencedor desse jogo vai ter que se superar para fazer uma final aí parelha contra a Flame e o Antony. Vai ter que se superar. Tremura no saque, saque lobby. Lobby, Joana veio de gancho. Joana força demais esse smash, sai ao fundo. Nesse momento, Tremura sacando em 2-4. Sobe a audiência, hein? Sobe a audiência do PlayBT. A galera adora um tiebreak, um super tiebreak. Adora. Fica na rede a bola da Nobili. Fica na rede. Nobili. Sacando nesse momento em 4-3. Alô, Araxá. Grande abraço para vocês, Araxá aí. Tudo de bom. Obrigado pela audiência. E sabendo que vocês, Araxá, assistem em peso o Play BT. Antônio Tremura, gancho vencedor. 4-4, tudo igual por aqui. Não tem brecha, Evandro. Ninguém consegue abrir dois pontos que seja realmente. Olha esse placar. 5-4, 4-4, 4-4. Que batalha na quadra central do Super Cup. Primeira etapa do circuito mineiro. É, grande estilo, hein? Que estreia, hein? É, Theo Irigaray, o francês voador. Tem quanto envolvido em cascalho, Eduardo Souza? É, essa vaga na final vale muito, porque sai de 1,5, que é para quem perde na semi, para pelo menos 5, que seria uma derrota na final, né, um vice-campeonato, e podendo chegar a 12 mil para a dupla campeã, Evandrão. Então, esse jogo vale muito e a final mais ainda. Tá aí, tá dando explicação. Joana... sacando em 4, em 4-5. Deixa na rede a Nicole Nobili. 5-5 no tiebreak. Lembrando a vocês que o tiebreak é até 7 pontos. Ponto importante demais vindo. É fogo no parquinho, Janaru. Muito fogo. Tremura. Theo Irigaray, defesa da Joana. Joana novamente. Meu Nicole, Deus. Que ponto levantou. Gancho vencedor de Antônio Tremura. E nesse momento, Antônio Tremura e Joana Cortes chegam ao tão desejado match point. Meu Deus ponto. Do céu. Não tenho nem figurinha para esse ponto. Senhoras e senhores, é match point. Theo Irigaray no saque. Coloca essa bola para cima. Tremura só passou. E acabou! Acabou! Vitória de Antônio Tremura e Joana Cortes. Os brasileiros estão na final, superam o francês e a italiana, Theo Irigaray e Nicole Nobili. E vamos ter um confronto Brasil versus
Espanha e Itália na final, Eduardo Souza. Jogo maravilhoso que jogou a Joana Cortés, com toda a sua experiência, passando tranquilidade pro garoto de Porto Seguro, radicado aqui em Uberlândia, e Tremura foi o nome do jogo. Jogou, com certeza, jogou demais. Jogou demais. Demais. Jogou mais do que o filho de tênis. E olha a cara de alegre dele ali junto com a Joana, e vamos parabéns, falar com a Genarouca. É com você, Jana. Olha aí, Evandro Rufino, Eduardo Souza, agora sim estou com eles, e eles estão comigo, os finalistas que faltavam aí. Olha, Antônio Tremura, Joana Cortez, eu tenho uma notícia boa e uma ruim. A boa é que vocês ganharam e estão na final. A ruim é que tem mais um jogo, não era a final. É, vamos lá. Hoje eu tô melhor que ontem. Desisti pra isso, então vamos fazer valer a pena, né? É isso aí. Aliás, estão sabendo que a dupla campeã, 12 mil na conta? Pô, tá bom, né? Não, foi muito bom, assim, agora a final dura, né, contra a Daina e o Anthony, mas a gente jogou super bem nos momentos certos, dois tie-breaks, jogo duríssimo aqui. É, a gente conseguiu ali na estratégia manter a calma e foi muito bom ganhar essa semifinal. E o bom é que já sabe, conhece bem a Daina, né? Não precisa ninguém apresentar ela pra você, né? É, não, com certeza, né? O jogo de dupla mista é um jogo diferente, a estratégia é diferente. Eu gosto bastante de jogar, a gente jogou super bem, tomara que seja um lindo jogo aqui a final. Com certeza vai ser um espetáculo à parte, a gente vai dar um pouquinho de tempo para vocês descansarem. A gente respira também, porque ó, a gente fica na pegada aqui, essas transmissões de jogos intensos aí como os de vocês. Olha, o que eu ia perguntar? Esqueci já o que eu ia perguntar, Tremura. Fala um pouquinho aí, Praia Clube tá em casa, tá feliz demais, a torcida também conta a seu favor, né? Energia surreal aqui, a torcida sempre apoiando a gente que dá aula aqui, isso não tem preço. Agradecer também aos diretores do clube pela oportunidade de estar trabalhando aqui, dando aula, jogando, que está fazendo total diferença para mim. E é isso aí, o torneio também está sensacional, estrutura, tudo, e vamos para a final agora. É isso aí, e contra o Theo Irigaray aqui na quadra central, pelo menos 2-0 pro Tremura, é isso? É, né? Vamos tentar mantendo aí, tomara que dê tudo certo. Então é isso, boa sorte na grande final. Categoria mista profissional do Super Cup. Tamo junto, assinem quem sabe pela penúltima vez no dia de hoje a câmera do Play. Joana Cortez e Antônio Tremura, que jogo, hein? Pra que facilitar se pode complicar, né, Tremura? Dois tie-breaks ontem, três tie-breaks ontem contra o Theo e hoje também mais dois, mas não teve super. É, mas jogaram demais Nicole Noble e Theo Irigaray. Obrigada por esse espetáculo de beach tennis. Ó, um tempinho pra gente respirar, uns 15, 20 minutinhos. Daqui a pouco a gente volta com a grande final, aí sim. Joana Cortez e Antônio Tremura contra Flamínia Daina e Anthony Ramos. Façam suas apostas. É Duo Super Cup, é Circuito Mineiro e é Play BT, o seu canal do Beach Tênis. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões.
Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Ain't shady, baby, I'm hot, like the prodigal son. Pick up at the leany, meany, money, moe, and flower, you're the chosen one. RJBT Academy, Beach Tênis de Alta Performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. Chegou o Toff, a marca que vai melhorar seu desempenho no beach tênis. Com uma indústria moderna, laboratórios e um centro de pesquisas avançado, desenvolvemos e produzimos soluções inovadoras com nanotecnologia. Utilizando nossos produtos, você melhora sua performance, com menos suor nas mãos e uma pegada mais firme. Suas jogadas terão mais controle e potência. Conheça toda a linha de produtos Toff em nosso site ou no Instagram. Atleta, compre seu Toff através das lojas virtuais. Para revenda de produtos, entre em contato pelo telefone ou WhatsApp na tela. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. Beach Play, a maior e melhor loja de artigos esportivos para esportes de areia, proporcionando a você maior conforto, segurança, estilo e qualidade. Tudo isso em um só lugar, aqui na Beach Play. Lojas físicas no Uberlândia Shopping e Vila de Altamira. Você sabia que o beach tênis é o esporte que mais cresce no Brasil? Quer saber mais conteúdo de beach tênis? Acessem o Instagram Arena 034.